vereador Sargento Laudo conversa com a gente no direto da sessão de 3 de dezembro. Começando por uma questão, a gente sabe que está tendo uma obra aqui, né, uma obra do viaduto que vai ligar Jardim Cristina com Jardim Paraíso. E você pede que essa obra já venha com um detalhe a mais e por um motivo importante. Explica para a gente qual seria esse detalhe tão importante assim. Não tenha dúvida, é do conhecimento da população que em Botucatu está sendo construído um viaduto para ligar os dois extremos da cidade. E eu estou fazendo um pedido para que se coloque alambrados em torno desse viaduto, porque o nosso viaduto, que é o Bento Natel, já existe esse alambrado. E esse alambrado a gente entende que ele é uma maneira preventiva para que as pessoas procurem esses locais para cometerem o suicídio. Então, se a gente conseguir com que a empresa já coloque esse equipamento, nós vamos estar pensando em preservação de vidas e também economia para o município. Legal. E outro pedido de obra, né? O vereador não pode fazer obra, mas pode solicitar. É uma pista de caminhada na Avenida Monumental. Então, o pessoal está querendo um lugar para praticar exercício, seria uma forma de aproveitar aquele local que não está sendo utilizado? Não tenha dúvida. Isso aí é pedido de um morador ali do convívio. Ali nós temos 3 quadras onde a linha de transmissão corta o bairro. E embaixo da linha de transmissão não pode ser utilizado para nada, mas as laterais nós conseguimos ali, com um pouco de investimento, a gente construiu uma pista de caminhada para que a população tenha um uso melhor daquele local. Essa pista de caminhada, ela pode ser uma pista rústica, futuramente você pode ampliar ela com uma ciclovia também. Então, se a gente ocupar melhor aquele espaço, nós vamos atender a população e dar para eles um local seguro para que eles façam seus exercícios, que é a corrida, a caminhada, uma criança andar até de bicicleta ali no bairro Convívio. Esse é o meu pedido. Legal. E essa noite para o senhor também está sendo uma noite de homenagens, além de moções de congratulações que a gente normalmente tem por aqui, você também é o autor de um projeto de decreto legislativo. Então vamos apresentar quem são esses homenageados da noite? Não tenha dúvida, eu fiz uma moção junto com a vereadora Alessandra para o primeiro sargento do Corpo de Bombeiros, Celestino. Celestino, eu tive a honra de trabalhar com Celestino, conheço a capacidade, a aplicação que ele tem junto aos trabalhos do Corpo de Bombeiros. Eu confesso que aprendi muito com o Celestino. Ele é instrutor de mergulho, ele visita as escolas falando da prevenção para que as pessoas evitem o meio líquido, que é a água, para que não ocorra acidentes, que a pessoa venha se afogar. Então, e além de tudo isso, o Sargento Celestino é um atleta. Ele é um atleta e ele tem participado de diversas provas no estado de São Paulo todo e sempre se destaca em todas as provas que o Sargento Celestino trabalha. Então, eu fiz, junto com a vereadora Alessandra, essa moção para reconhecer o trabalho do Sargento Celestino no Corpo de Bombeiros de Botucatu. E tudo isso transfere em segurança, em prevenção para a nossa população de Botucatu. Mais alguma coisa da noite? Nós fizemos também uma moção para os policiais que foram homenageados como policiais do ano do 12º Batalhão. Eu tenho certeza que a Câmara Municipal, quando faz esse reconhecimento, através de uma moção, reconhece todo o trabalho que esses policiais prestaram no nosso município. Eles são integrados junto com as forças de segurança do nosso município e isso zela pela nossa segurança, zela pelo nosso município e deixa o nosso município cada vez mais seguro. Parabéns a todos os homenageados do 12º Batalhão. Obrigada, vereador. Encerrando o direto da sessão com esses homenageados, eu sou a Carolina Vieira, para o direto da sessão.